Fala, fala. Não, agora eu vou ver. Puta que pariu. Não entendi. Ah, foda-se. Eita, você tirou o Que cabelo do isso? velho! Eu sou careca, eu sou Aí, velho, careca! Eu derrubou sou tua coluna, velho. Que careca! Eu sou vergonha, velho! Que careca! vergonha, velho! Ele é careca! Começar a chamar a galera aí pra mandar logo. Eu sou careca! Eu Não, sou vai pra banho. careca! Eu sou careca! Nossa, derrubou. Caraca, velho, que vergonha, velho! Ô, velho, Eu sou pega essa careca, pica aqui, eu não, sou velho. careca, porra, pelo amor de Deus!